Oi, galera, tudo bem? O que eu fiz? Agora eu tô fazendo uma barreira pra areia não entrar. Eu ganhei filhos. Eu peguei Estrela do Mar, que agora é meu filho. Fala, amor. Gente, agora eu vou chamar as colchas, quer dizer. Ó, a Duda fez uma piscininha, né? Piscina, Isa. Eu peguei, tá enterrado naquelas areias aí. E aí, ó, eu tô desenterrando. Olha a piscina que elas fizeram. Agora eu tô fazendo o bebê. Esse bebê o quê? A Puca. E um peixinho. São seus bebês? Oh, meu Deus. A Isa brinca ainda? Oh. E você, Duda? Vai falar o quê? Eles são na água, né? Que lindos. A Duda tá fazendo barreira. Que gostoso. Só pessoas podem entrar. Essa piscina é pra você? É. Depois eu vou dar um tour pela água. Como é que vai dar um tour pela água? Olha a praia linda que a Duda está, ó. Tá filmando pra gente. Vamos voltar aqui que ela quer que filme ela. Quem não deixou? Ah, não, é só praia. É só praia.